Fala galera, Play Alpha na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste, então tropa, hoje a gente vai começar aqui galera, o servidor já tá dominado, tá tropa? A gente já dominou o servidor, não tem mais clã no servidor, beleza? Tem só os iniciantes agora, né galera? Tem uns, pessoas que novato no jogo, né galera? Estão iniciando, estão entrando agora no jogo, tá? Tem já, até agora não entrou ainda ruxador no servidor, tá? Mas no vídeo de amanhã já vou postar pra vocês o vídeo do ruxador, tá galera? Que o ruxador entrou faltando 5 dias, 3 pra 4 dias pro servidor acabar. Os ruxadores entraram no servidor, tá galera? Mas o Alpha já deu um jeitinho neles, insano, né, velho? Então galera, eu tava fazendo cartão aqui, né galera? Que eu faço cartão mesmo com o servidor, mesmo com o servidor dominado, galera, eu continuo fazendo cartão, tá? E já por causa de ruxador, né galera? Porque senão os caras vão fazer cartão, enfim, vai começar a pegar loot, vai aprender loot, vai dar na mesma merda, né? E a intenção é essa, galera, vou fazer todos os cartões, por mais que eu já tenha tudo. Eu não pego nada do cartão, tá, galera? Eu simplesmente, nem pra triturar, nada. Eu tô vendo que tem algum cara no reporte aqui, galera. Eu tô... usei o planador agora pra subir, pra me ver onde que tá esse cara aqui, ó. Ali, Leo. Eu tava fazendo cartão, galera, olha só. Tava fazendo plat, fazendo cartãozinho, véi. Vai, parou pra jogar loot fora, quer ver? Arrumar a mochila, certeza. Tem que morrer com a bota plate na respeito Alpha, bem. Fox 33, olha iniciante. Fez o cartãozinho verde ali. Eu vi que eu fui fazer a Bomb Shield, galera. Eu vi que tava feito o cartão lá. Lá é o cartão azul, né? Eu vi que o cartão tava feito. Eu falei, ah, eu vou lá pra Bomb pra Harbor, que com certeza quem tá fazendo cartão deve estar lá fazendo cartão agora, né? E aqui é meio complicado, galera, você jogando solo versus clã, porque os cartões eles respawnam a cada uma hora, né? Então você tem que ficar aí 24 horas, galera, porque pra quem jogar só tem que ficar 24 horas aí, fazendo cartão sem parar, né, galera? E agora aqui, galera, eu vou transportar umas bombas, por quê? Eu já achei a bomba, a base daquele Platinovski que tava fazendo cartão, tá? Apesar dele ser iniciante, mas eu não posso deixar o cara crescer no servidor, né, galera? Tem que manter o servidor dominado, beleza? Então é isso, galera. Por mais que o cara seja iniciante, eu vou ter que raidar a base dele, né? Mesmo não querendo. Mas então vamos lá, galera. A base dele, eu já tinha deixado uma cama lá. Fica lá perto da... aqui perto do G, né, galera? Aqui, ó. A basinha dele, galera, já tá full ferro. Eu nem tinha visto a base, que tava bem escondida. Ó, esses caras aqui já foi... os caras já foram raidados. Eles devem ter nascido aqui perto. Mas essa base aqui é só de um carinha só. É só de um carinha só, tá falando igual o Maranhense, o Alpha, velho. Ave Maria, dois, chama! Vou jogar esse treco aqui fora, esperar as bombas terminar de fabricar, galera. Porque quando eu começar a colocar as bombas, eu já coloco tudo uma vez só, né? Ah, também, galera, o Alpha já teve uma top ideia, galera. Pra quem não tem muito tempo pra jogar, tá? Tá cansado de tomar raid, galera. O Alpha já tem uma base, um novo modelo de base pra jogar no emulador, tá, galera? Esse servidor aqui foi dominado solo versus clã. Só que o Alpha tava no mobile, né, galera? Que nem agora aqui mesmo, por exemplo. Eu tô na conta principal, né, galera? Tô jogando no mobile, apesar de tá uma merda depois da atualização, mas eu terminei o servidor no mobile, beleza? E agora pra jogar na conta do PC, galera, ainda o Alpha tá meio ruim, né? O Alpha já até tomou um raid que eu não mostrei pra vocês no vídeo. Mas enfim, eu falei pra vocês que tinha a base que eu tava fazendo em teste pra jogar no emulador pra não tomar raid, né, galera? Então o Alpha já achou uma base, galera. Não é base que você não vai tomar raid. É uma base que simplesmente ninguém tem coragem de raidar você, galera. Deixa eu pedir essa bomba aqui, porque vai fazer um barulhão insano. Ah, bomba! Beleza, vamos terminando de fabricar aqui, vamos colocando. Então, galera, essa bomba, essa base nova, é uma base muito pequena, galera, muito pequena. Você vai gastar, por menos que você joga no jogo, se você jogar meia hora por dia no jogo, você vai conseguir upar a base em questão de um dia, galera. Um dia você upa a sua base, se você jogar meia hora por dia, ou seja, você consegue upar a sua base em coisa de meia hora, uma hora, você upa a sua base, porque ela é muito pequena. Galera, menor do que essa base aqui que o Alpha tá raidando agora. E ninguém tem coragem de raidar a sua base, galera. Literalmente, ninguém tem coragem de colocar bomba pra raidar a sua base. É isso mesmo. Lembrando, galera, que é uma base minúscula, só que é pra você jogar solo ou, no máximo, em duo, tá? Pra você jogar em squad, você vai ter que aumentar ela. Beleza, ó, o Gabriel já tá lá. Oi, Platinovski! Tá aí, bem? Vou tentar colocar aqui, buga, buga, vai, explode, bem! Meu Deus, achei que ia passar o dia e não ia conseguir explodir não ia explodir as bombas lá no gabinete. Ó, os Platinovski, coitado. Não vai mais fazer cartão, Platine? Platine! Tadinho, Platinovski, que ele... esse aqui é um BRzinho, galera. Ele mandou mensagem no outro dia falando... pedindo pra mim devolver o loot dele, galera. Pra vocês terem uma ideia, o cara realmente era um iniciante. Mas ele provavelmente deve ter assistido o vídeo, né, galera? Porque já sabe upar a base, já sabe colocar baú, enfim. Loot que é bom não tem, olha só. Guardando SMG, meu Deus do céu. Platina do céu. Tá no final do servidor já, mas enfim. Tem gente que gosta de SMG, né? Eu já não gosto.
Então, galera, essa base que eu falei pra vocês é uma base muito pequena, galera, pra quem joga em solo ou duo, tá? Pra você, não é pra você jogar em servidor padrão, tá, galera? Que é o servidor padrão que tem horário de raid qualquer hora, tá? É uma base, galera, pra você jogar no servidor guardião, tá? Pra quem não sabe, o servidor guardião, galera, também cai medalha do mesmo jeito que o servidor padrão, tá? É o mesmo servidor padrão, só que ele tem horário de raid, tá? Ele é o mesmo servidor padrão com horário de raid, certo? Ele é tipo aquele modo captura, só que o captura fica a parede vermelha, né? E no modo guardião, ele não fica a parede vermelha, tá? Ele só tem horário de raid, é a única coisa que muda de qualquer outro servidor. E também são 14 dias, tá? Então, galera, é uma base pra você jogar as... Opa, tem sulfuro aqui pra nós, que já pagou o raid, bem. Não pagou não, mas já tá quase. Já tá bom, melhor que nada. Então, galera, é uma base pra você jogar, enfim, ó, amanhã ou depois já vou postar pra vocês esse vídeo, tá? Na verdade, eu vou esperar acabar esse servidor aqui, galera. Vou terminar de postar o vídeo desse servidor, tá? E assim que acabar, eu vou começar a postar os vídeos pra vocês das bases que o Alpha tá usando aí, né? Que vocês viram no vídeo, pediu pro Alpha fazer o tutorial da base grande modificada, da outra base quadrada já, parede dupla. Então, agora eu vou fazer as bases pra vocês, todos os modelos, beleza? Esse loot que eu vou deixar sumindo, na verdade, a base já tem muito. Também, galera, vi muito comentário no vídeo do Alpha deixando o loot pra trás, né, galera? Lá da... Opa, tem ferro? Vou levar esse ferro, hein? Ah, pedra não vou levar também, não. Enfim, galera, vi muito comentário dos Platinovas reclamando que o Alpha tava deixando o loot pra trás. Ah, mas Alpha tem um baú de arma ali, Alpha, se você deixar na sua base, você vai usando pra você farmar. Galera, na minha base tem 6 baús de arma, não tem aonde colocar arma mais, não tem. Eu raidei todas as bases que tinha do servidor, galera. Tem todos os loot de todas as bases que tinha no servidor, tá lá na minha base, tá? Então não tem mais lugar pra colocar loot, é por isso que eu não tô pegando mais. Até que dali a pedra, ontem, na outra base ainda peguei a pedra porque eu precisava pra colocar nos baúzinhos em volta do muro pra poder você conseguir loot de volta, caso você tome raid, tá? Ele vai esquilar pra base. Tem outra basezinha também, galera, do iniciante que eu vi lá perto da base já também. Já vamos raidar ela direto agora também. E também a galera falando do Alpha triturar as armas pra poder pegar steel. Galera, na minha base tem 16k de steel. Eu posso blindar pelo gabinete a minha base, galera, de steel. É isso mesmo, tem 16k de steel, galera. 16 mil steel no gabinete da minha base, tá? Isso tem fora mais um pouco que tem fora nos baús, tá? Porque não tem mais lugar pra colocar, porque o gabinete tá cheio. Beleza? Então é por isso que o Alpha não tá pegando mais. Deixa eu sumir que não compensa, galera. Não compensa ficar indo lá triturar, blá blá blá. Vai acabar o servidor, galera. Quando eu postei aquele vídeo, o servidor tava com 92 horas e o gabinete tava com 184 horas, galera. Então não tem por que eu ficar juntando mais luz, tá? É só raidar mesmo pra poder manter o servidor dominado, beleza? Então vou pegar só luz de raid mesmo, galera, pra continuar raidando, tá? Ah, bamba, bem! Bate, hein? Então é isso, galera. Eu vou pegar só o loot de raid, tá, galera? Só o loot mesmo de bomba que eu vou precisar pra raidar mais, né? Então eu não vou ficar pegando loot de... Oi, bem! Tadinho do Platinovski, olha isso. Nossa, tem um bastão. Vai, pelo menos upou a base pra pedra, né? Pelo menos isso. Não vou nem pegar isso daqui, galera. Não vou nem pegar o loot do gabinete, tropa. Lembrando que na base também, né, tem acho que 6 ou 7k de couro. Nossa senhora, coitado Platino, voou só a pedra. Beleza. Então é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui, tá? Se inscreve no canal se você não for inscrito. Em breve tem tutorial das bases aí do Alpha, tá? E em breve também vou postar o vídeo dessa base, galera. Pra você que tá cansado de tomar raid, agora o Alpha tem um novo modelo de base. O modelo que ninguém no mundo tem coragem de gastar a bomba pra raidar, beleza? Então é isso, galera, valeu, tchau, obrigado, fui! Se inscreve no canal se você não for inscrito. Agora sabe o que eu vou fazer, galera? Vou colocar a fundação aqui, vou colocar essas duas bombas. Pra mim me matar, né? Porque se eu... Pra mim me matar... E eu vou nascer em outro lugar do mapa, ver se tem alguém no mapa, né? É mais novato. E foi isso. Tchau, obrigado. Foi. Vamos procurar mais base, galera. Vamos procurar mais base. Se tiver mais base nesse servidor aqui, a gente vai achar e vai raidar, beleza? Então é isso. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Deixa o seu like, feed Cristo. Valeu!